Filho da puta, cara. O que tem de nego filho de uma mãe andando com essa ara? Eu vi um corno falando, minha moto é original, não gosto de vocês mexerem na moto, não. Aí eu vi ele parando num supermercado aqui perto, com um radiadorzão de Comet, do tamanho da segunda-feira. Eu falei, ué, mas esse radiador que é original dela? Ah, não, mas esse final aqui pra caralho, parceria com a Comet. Isso aqui eu coloquei porque você sabe como é essa areia. Mas você não é o Zé original? Ah, mas eu coloquei o radiador e esfriou muito a moto. Mas você não é o Zé original? Eu fiquei pedindo umas quatro vezes, só pra pirraçar ele, entendeu? Fela da puta. Twister carburada anda mais, não, do que o motor Rebel, dois cilindros, 250, é acertado, mas nem lascando que anda mais. É porque tá pensando no daqui, né? É, tá pensando no original, o negócio você tem que acertar igual o Rebel é lá fora, porque ele veio afinado aqui, ele veio, aliás, ele veio desmantelado aqui, entendeu? Afinado de espino, né, não de... Oi, a sua solicitação, Anatel, foi respondida. Filha da manga, bora ver.